Na verdade, é muito mais um recuperativo, né? Arini, que está bikin uma recover com mãe. A gente se reapresentou hoje. Que está Arini, barulho mulher latendo para Guiné. Não estamos nem a 48 horas do jogo. Blum, a daqui está um papo lola pandiam da repartaningan, pericotinha. Então a gente investiu no descanso para aqueles que jogaram. Não, que está lá com o caneto estrahat para mãe e o mãe, não, e o pomo ente da mãe latiano. E aqueles que não jogaram fizeram treino. Não, o pomo ente da pertaningan, de dalam pertaningan, dia ikut dalam latihan tadi pagi. Então, mereka yang latihan bagus tadi pagi untuk persiapan. Pemain yang nggak bisa main atau seperti Lulinha gimana kondisinya? Pessoal, como é que está a condição do Lulinha, dos jogadores que saíram no segundo tempo? Eles estão ainda fazendo a recuperação. Teri mereka lagi lakukan recuperasi. Ainda é cedo, a gente só vai saber realmente como eles estão amanhã. E mesmo assim, belum ada waktunya, tapi baru nanti mungkin di Jogja kita tahu mereka ada kondisi untuk pertandingan.